Olá, meu nome é Jorge Guerra Pires, eu sou doutor em Engenharia da Informação. Nesse canal do YouTube, você vai ter um acesso a uma gama de conhecimento que geralmente eu me interesso. O canal foi criado para ser bastante genérico, então ele não foi criado para ser um canal específico. Eu sei que muitos usuários do YouTube, eles criam canais bem focados. Eu prefiro, devido ao fato que eu tenho uma gama enorme de conhecimento, eu prefiro deixar o canal aberto. Eu prefiro não deixar o canal... Se você pegar minha formação acadêmica, eu tenho uma formação bastante genérica. Eu sempre valorizei como parte da minha formação, e teve a ver com meu doutorado, mestrado e até graduação, a inter e a multidisciplinaridade. A inter e a multidisciplinaridade tem a ver com o fato de você não ter fronteiras entre o conhecimento. Então, já que está muito aberto o canal, mas eu também tenho outros canais do YouTube que eu mantenho, que eu posto com menos frequência, que são mais focados. Por exemplo, eu tenho um canal de biomatemática, eu tenho um canal de programação e tem outros canais que eu mantenho com menos frequência. Mas esse canal especificamente, ele é dedicado a assuntos bem genéricos. Então eu não estou muito preocupado em me fechar em assuntos bem específicos, como é tradicionalmente o caso. Tradicionalmente os canais do YouTube são bem focados, os assuntos são bem direcionados. Eu acho extremamente importante que as pessoas sejam expostas a uma gama de conhecimento bem aberta, né? Eu entendo que as redes sociais, por exemplo, elas criam essa ideia de um conhecimento focado, onde que a pessoa aprende somente sobre um assunto. E a pessoa se torna famosa, um grande número de inscritos, um grande número de seguidores, mas eles falam a mesma coisa, o mesmo assunto, geralmente da mesma forma. Eu acredito honestamente que um canal do YouTube, ou até um livro, por exemplo, eu tenho vários livros publicados na Amazon e no Google Books, ele deve ter como objetivo de desafiar. Se você tem um livro, um canal do YouTube, uma rede social que você segue, que tem como objetivo confirmar aquilo que você já sabe, eu acho uma péssima ideia. Eu acho que uma boa ideia é sempre se expor ao conhecimento bem variado. Então, nesse canal do YouTube, eu não vou ficar restrito a um assunto específico, não vou ficar restrito... talvez eu possa falar com mais facilidade o que eu não vou falar. Eu não vou falar daquilo que eu não entendo. Por exemplo, apesar de que eu posso tocar alguns tópicos de história, talvez, eu gosto de história, eu gosto de tudo, na verdade, né? Quando eu terminei a faculdade, tive dificuldade de escolher o que eu ia fazer na faculdade, mas tópicos que eu não tenho conhecimento, eu não tenho planos de tocar. Por exemplo, eu não tenho planos de colocar nesse canal músicas, por exemplo, né? Aqueles playlists de música, talvez se for o caso, vai ser muito esporádico, mas o objetivo final do canal é tocar os assuntos que eu tenho especialização como doutor em engenharia da informação, mas focado em biomatemática, bioinformática, e trazer esses assuntos para um público geral. Talvez em alguns cenários eu possa trazer de forma mais técnica, né? Mas o público geral desse canal não é um público técnico, é um público leigo. Então, por isso eu me esforço, eu vou me esforçar em todos os vídeos a pegar o assunto bem simples, pegar um assunto talvez complexo e colocar de forma bem simples. Se você pegar os primeiros vídeos desse canal, eles eram técnicos, né? Era mais focado para a área técnica, né? Um dos primeiros vídeos eu coloquei do meu doutorado. Então, se você já acompanha o canal há um bom tempo, você vai ver que eu vou fazer essa mudança. Talvez ainda poste alguma coisa técnica, enviar para as pessoas. E se tiver qualquer interesse em fazer qualquer parceria entre canais, eu sei que no YouTube a gente tem essas parcerias, dois canais se juntam, às vezes por interesses incomuns, eu estou aberto para convites.